Gente, tá acontecendo uns barulhos estranhos aqui. Você tem noção? O povo tá mexendo com construção ali embaixo. Tá um barulho, tá até doendo. Minha menina, tem 2 dias que esse povo tá com essa construção. E nada que acaba. Ó. Minha cabeça tá assim. De tanta bateção, que o povo que bate, que não para de bater. E não para de bater, que bate. Entendeu? Eu tô cansada dessa bateção, velho. Entendeu? Menino do céu, eu tô tentando fazer um videozinho aqui, entendeu? Compartilhar com vocês esse momento tão solene da minha tarde enquanto eu arrumo as roupas. E eu não consigo. Porque todas as vezes que eu pego nesse telefone pra fazer uma gravação, começa toque, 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 toque. E esse toque nunca que acaba. E toque, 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 toque. E a minha cabeça, olha como fica a minha cabeça. Minha cabeça fica desse jeito. Nossa senhora, gente. Parece que tá pegando a minha cabeça e tá fazendo assim, ó. De tanto bater, entendeu? Não, e o problema é que eu tô até dando, sabe? De tanta bateção. É uma coisa sensacional, entendeu? Nunca vi isso na minha vida. Daqui a pouco vocês vão começar a ver a bateção aí. E é um tal de bater que não para de bater. Eu vou tentar fazer um pequeno vlog aqui com vocês, tá bom? Vou tentar. Porque a ideia do vídeo é dobrar umas pecinhas de roupa, né? Eu sou uma moça pura, trabalhadeira, entendeu? Então o restinho do tempo que sobra na tarde, eu venho gravar um videozinho pra botar aqui no meus canalzinho do YouTube. Porque eu tô fazendo vídeo assim, eu faço o meu serviço e aí depois eu venho gravar uns videozinhos e colocar aqui pra vocês pra gente dar uma interagida. Mas do jeito que tá aqui, minha filha, um tal de um bate, que regaça, que bate. É complicado, meu filho. Por isso que eu falo, não é que eu sou chata, gente, mas eu sou uma pessoa que, assim, eu gosto, sabe, de morar, assim, mais em um lugar que não tem tanta gente. Porque quando você mora em um lugar que tem outras pessoas, dá nisso, né? Então, assim, eu vou tentar fazer dobrar umas pecinhas mudinhas de roupa com vocês, que eu tô com a minha rinite atacada, assim, então eu vou tentar, né? Daqui a pouco, na hora que começar o toque, entendeu? Porque tá rolando esse toque aqui, que não para de tocar, entendeu? Que o negócio tá demais. Aí a gente conversa. Por enquanto, eu vou ficar até calada, porque o meu estado emocional de nervo já está à flor da pele. Você imagina você acordar 5h30 da manhã, 6 horas, tá, gente? Mentira, 6 horas. Com esse barulho na cabeça, menina, um tal de toque que não para, velho. Uma bateção do caramba, velho. Eu tenho certeza que não é só eu que fico irritada quando o vizinho começa a bater e quebrar a casa inteira lá embaixo, a garagem inteira, entendeu? E você tem que ficar escutando esses barulhos. Eu fico imaginando, entendeu? Uma pessoa, por exemplo, que trabalha a semana inteira, acorda muito cedo, trabalha em meio horário, tem os seus horários aí pra trabalhar, e de repente o povo tá batendo. Ele tá batendo, entendeu? E fazendo barulho. A gente quer fazer uma rotininha, um videozinho, uma coisinha assim, a gente não consegue. Porque quer bater. E um tal de bate-bate. Parece que faz assim com a minha cabeça. Sabe? Porque dói, entendeu? Tem horas que dói, sabe? É uma coisa de louco. Escuta pra vocês verem, ó. Vai começar a bater de novo, ó. Ó. Escuta. Ó. Acho que já acabou. Tenho quase certeza. Se não acabou, tá acabando. Voltando ao caso, eu vim aqui fazer esse videozinho pra dobrar umas mudinhas de roupa. Sentir o calor, a emoção, a energia de vocês. Segura Brasil, entendeu? Se você tem uma, se você é aquela pessoa que já acordou com seu vizinho 6 horas da manhã, batendo nos pregos lá embaixo, nas portas, derrubando tudo, deixa o seu like no meu vídeo, porque eu tenho certeza que eu não sou a única. Eu não sou a única. Eu tenho certeza que eu não sou a única. Eu posso jurar. Meus amores, eu vim parar aqui no chão. Porque até meu celular deu PT de tanta bateção de prego, martelo, parece que tá quebrando o prédio inteiro.
Misericórdia, meu Deus do céu. Ai, Jesus, que Deus me dê condição de ter um cantinho assim, sem barulho de ninguém. Por isso que eu falo, eu gosto de lugar assim mais individual, sabe? Não tem muita gente, é sério, gente, porque quando você divide o mesmo ambiente, um lugar que tem muita gente, você fica meio que sem privacidade. Por mais que falar, a casa é individual, mas quando eu aluguei isso daqui, tá bem que é por pouco tempo. Eu não sabia que tinha esse monte de gente aqui no lote, não, velho. Eu não sabia que era casa lá, casa em cima, casa embaixo, casa no quintal, casa no meio da área, casa no meio do, entendeu? Da garagem. Eu não sabia que tinha essas coisas, tanto de trem aqui, gente. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu não sabia que tinha tanta gente. Aí é por isso que eu vim aqui pro chão, sabe? Pra me despedir, pra ver vocês, pra dar um tchau. Porque daqui a pouco vai começar a bater de novo, entendeu? Então, gente, como vai acontecer tudo isso? Eu já vou, né? Nem vou dar mais pecinhas de roupa. Eu vou combinar, gente, um outro momento, tá? Pra gente dobrar aí umas pecinhas de roupa, umas mudinhas de roupa. Ó. Parece que o povo fala lá embaixo. Parece que tá falando aqui em cima. Que eu tô aqui em cima na suíte master, entendeu? Do lote. Eu tô na suíte master. Eu tô aqui, você sobe 3 degraus, chega aqui onde eu tô, entendeu? Eu que moro na parte de cima, na parte superior. Eu não sei onde que faz mais barulho. Se é, por exemplo, quem tá embaixo, no primeiro andar, eu nunca prestei atenção. Ou se é quem tá em cima. Não sei se é por baixo ou se é por cima, né? Eu não sei, porque na realidade vocês nunca assistem o vídeo até o final, né, gente? Mas é uma dúvida que eu tenho. Se quem tá embaixo faz mais barulho ou se quem tá em cima recebe mais barulho. Eu não sei. Gostaria muito de saber, mas eu não sei. Porque eu nunca prestei atenção. Da próxima vez que eu for morar em algum lugar que eu não sei pra onde eu tô indo, entendeu? Gente, eu vim pra cá, eu não sabia, eu fui enganada. Primeira vez que eu alugo um imóvel sem ver, entendeu? Porque na foto tava uma coisa. Quando eu cheguei no ambiente, eu achei que era um lugar privativo. E aí tava essa situação. E aí eu fiquei sem jeito. Eu falei, agora. Resumidamente falando, é lá que eu vou ficar. Ó, o barulho do portão. Você não consegue um minuto de silêncio nesse lugar. Não, você não consegue. Eu quero morar no meio do mato. Não quero, eu tenho problema, entendeu? Eu tenho problema com barulheira e com muita gente em cima de mim. Eu gosto de sossego. Gente, eu adoro sossego. Eu sou aquela pessoa que se eu pudesse, eu vivia no sossego. Gente, eu amo sossego. Gente, eu amo sossego, sério. Tranquilidade, não gosto de muita gente, assim. Gosto de morar em um lugar mais isolado. Porque esse monte de gente assim no quintal, no lote, não dá. O povo começa a fazer as coisas lá pra lá, meu filho. Você tá no saco. Não consegue fazer nada. Entendeu? E o vídeo que era pra ser um vídeo legal, um vídeo top, um vídeo... Tive que fazer batendo, entendeu? Batendo não, querido. Estão batendo lá embaixo. Eu não... Ai. Não cai. Porque agora só falta cair também o negócio. Aí fica tudo caído, entendeu? Aí a culpa não é minha que tá tudo caído, entendeu? Caiu, não fui eu que caí, entendeu? Ponto, acabou, sarrou. É isso aí, é nóis. Gente, eu quero muito agradecer pra você que assistiu o vídeo até o final, que entendeu a história do vídeo. Eu tenho certeza que vocês entenderam. Eu tenho certeza que vocês entenderam, entendeu? Certeza! Se alguém não entendeu aqui, a pura sou eu. A danada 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 sou eu. Então, gente, um beijo muito grande no coração de vocês. Amo vocês. Muito obrigada. Beijo. 1000 corações.